Vale, vale. Ai. Foi. Tome. Falei. Fala de nós. A verdade.
Cara, aí lá é muito quebrada, velho. Não, é muito quebrada, velho. Não, é muito quebrada, velho. Nossa vencedora é a equipe Tropa. Quem vai vencer? Quem vai morrer? Fiquem ligados pra descobrir. Totalizador. A satisfação é algo terrível. Não deixe seu. Não admira. Aí, ó. Falando a maga. O nó do Danis. Ok. Pode me matar, hein? Homem. Então, foi. Ai, velho. Danadê. Nossa! Vocês perderam! Eu tenho alvo. Eu destruo. Se quero alvo,
Tem que ganhar, hein? Este mundo aguarda sua busca. Isso que é uma luta de primeira. Deu nem graça. Dou valor à verdade e a um bom churrasco. Ai, velho. Cara, é foda. Os itens não são tudo, mas com certeza ajudam a alcançar a vitória. Não. Eu não sei se é difícil. Vai. Ela perdeu. Tô em último, mano. Não é o que temos, mas sim o que podemos jogar fora. Aqui tu não aguenta não, meu filho. Vocês não aguentam não, velho. Vitória perfeita na rodada. Isso aqui. Você vê a verdade. Voltamos em 5, 4, 3. Não tem medo. Tem não, meu filho, você não aguenta não, cara. Tem não que você não aguenta não, cara. Tem não que você não aguenta não, cara. Ah. Sei lá, tá muito quebrada, velho.